Salve rapaziada, bem-vindo a um vídeo projeto exclusivo. Esse, você acha que tem dentro do Brasil, Nego Bala? Você acha que tem gravador dentro do Brasil? Nunca vi. Ah, mas nego vai comentar que ah, o fulano montou, o ciclano montou. Mas é igual cabeça de bacalhau, né? Você já viu? Não sei o que você vai falar. Eu nunca vi cabeça de bacalhau, então não adianta vir com o fulano montou, com o ciclano montou. Tem que mostrar, é, montando, andando, correndo, dando top speed e ganhando pega. E aqui nós vamos mostrar tudo isso, marcha. Mas é um motor de 150, o que é isso? Bora pro vídeo que você vai entender. Aí é um motor de 150, e o que tem diferente nesse motor aí? Não, na parte de baixo é tudo igual. Vira brequinho da Corando. Opa! Isso aí. Primeiramente, agradecer a nossa parceira Temac por ter mandado pra nós esse vira brequinho aqui, rapaziada. O vira brequinho Corando, né? Importação aí da Temac. O que é que vai pra esse vira brequinho? Vamos abrir? Pode falar pra galera? Pode falar. É um, ó, eu já falei em alguns stories meu no Instagram. Esse é o vira brequinho mais cobiçado hoje dentro do Brasil, neguinho. É o vira brequinho mais procurado. O que é, Clebão? Esse aqui é o vira brequinho da XLE. 190. Olha aí, rapaziada. A galera que curte a preparação já logo vê que é um virabrequim que tem mais peso e tal, né? Então fica mais fácil fazer um balanceamento. Aí já vem com a bielinha montada, pino, tudo, engrenagem. Até mesmo pra fazer um curso nele, na placa, ele tem mais margem, mais material. Isso aí. Pra galera que gosta do. Galera do 80. A qualidade do material do melhor do também. É diferente, né? Esse é um material top, cara. Lembrando, isso não é nós que tá falando, não é nós que testa. É o próprio nosso parceiro Boneco, que é o cara que hoje tá na linha de frente de fazer os virabrequinhos pra nós. Então, mano, se ele falou, ele é o cara que solda, que faz o trampo, mano, se ele falou, tá falado, filho. Ele falou que esse virabrequinho da Corando é o top do momento. E eu falo pra você que esse daí tá sendo campeão de venda aí, pro vendedor não tem paz mais aí. Quero o virabrequinho da Corando de XRE 190. Beleza, temos um motor de 150. E um virabrequinho de 190. Normal, tem, né, neguinho? Normal. Tá normal. Aqui é um virabrequinho igual de 160, é só tornear aqui e adaptar ali, legal? É, lembrando que não serve, né, de cara aqui, não, né? Cara, tem que não fazer serve. Uns trampos aí, ó. O neguinho já tá acostumado aí, manda o virabrequinho pra galera direto, ó. É. Aqui tem a venda, quem precisa não, não entra, nenhum jeito. Não entra. Tem que tornear tudo aqui, acabar com tudo. É isso aí. Não, normal, isso aí a gente vai adaptar o virabrequinho aqui. É. Tá, a gente vai com o pino de 3 aqui no exemplo. Aqui vai usar ele 69 de curso, a gente vai com o pino de 3. Só como esse motor aqui vai ser um motor especial, diferente, vai ser exclusivo, único dentro do Brasil, eu vou colocar uma biela forjada. Não estou dizendo que essa biela aqui não presta. Só que a gente vai fazer um motor aqui girar 13 mil. É isso mesmo, Brasil? Vamos ver se nós vamos girar esse motor vai dar 13 mil. A ideia é chegar ali perto disso aí, né, Neguinho? Já a galera vai ver por aqui. Vamos revelar? Marcha. Tá na hora. Essa carcaça é daqui, deixa ela aqui pertinho, depois eu deixo ela aqui guarda aqui, depois eu... É pra gente fazer a pré-montagem, a gente vai usar o virabrequinho, esse aqui é de fã, que ele vai servir originalmente, motor, então né, que já de cara ele vai servir aqui só pra galera ter uma noção só do que nós estamos aprontando. Rapaziada, agora é o que tá, a parte de cima. Pô, o cara não se contenta em comprar uma R15, né, neguinho? Não, ele... Eu comprei uma R15... É igual comprar um motão um titanzeiro, né? É. A Titan sai, mas o titanzeiro não sai. No site dele do carro. Rapaziada, eu comprei um R15 e lógico, eu comprei uma parte de cima de R15. Pra quê? Porque eu quero mexer na minha R15, só que eu não queria mexer na minha suspensão original. Eu queria guardar meu cabeçote, meu cilindro original, que veio lá da... Tailândia. Da Tailândia, da Yamaha. E queria preparar as peças, foi essa a minha intenção. Quando chegou aqui as peças, esse capeta desse neguinho aqui me pega o motor de 150 e descobre um negócio mágico. Vamos mostrar pra galera com a carcaça, Sam? Com a carcaça ali, meu bonitinho. Com a carcaça, é só jogar. Com a carcaça. É. Quer que feche aqui? Pode fechar aí. Vamos lá. Vamos pôr a carcaça. Ó, motor de 150, rapaziada. Vamos pôr aqui. Ó, já começa com o cilindro, Nick, ó. Aqui pra galera ver, ó. Que é uma Y. Ah, não, é porque aqui é um Y4. Então esse aqui é um motor de R15, 155 cilindrada, tá aqui. 155 cc. Oh, e só CCzudo. Já, rapaziada, estamos aqui com um cilindro também original. Esse cilindro aqui eu vou montar, não vou montar nesse motor, esse daqui eu comprei para montar na minha moto, na R15, tá? Tanto que o pistão aqui é um pistão
63, tá? Tá aqui, ó, pra vocês verem, ó. Pistãozinho. 4 válvulas. Refrigerado a água. Esse daqui é do meu motor, tá? Só vou usar pra fazer a montagem. A gente tem um cilindro original aqui da moto. Alguém já fundiu uma R15 por aí e nós já deu conta de comprar um motor quebrado. A gente vai fazer um encamisamento para esse motor aqui. Mas o que que vai montar aqui? A gente vai montar uma categoria pra gente conseguir correr no mano a mano, até mesmo em um rolô se alguém deixar nós participar. Por conta do cabeçote e C4 válvulas. Não só isso, né? Isso também ser um comando variável. Não é só 4 válvulas, então o bagulho vai ser louco. Vai. Não sei se alguém vai querer correr um mano a mano com esse motor. Ah, mas certeza aí. A gente não sabe nem certeza. Se o motor vai ficar bom, né? Mas eu creio que vai ficar bom. Mas vamos fazer isso tudo vai ficar bom. É. Então, esse aqui é um cabeçote da R15, comando variável. Tá aqui o comando. Certo? Mas Henrique, o que tem a ver a parte de baixo 150 com a parte de cima da... Porque eu não achei o motor inteiro da R15 pra comprar, eu achei só, tá só a parte de cima. Então, esses dias eu comprei essas peças, chegou. Ah. Aí tinha esse motor que tava aqui em cima da bancada. Aí esse curioso, o que, que você me fez? Vou socar ali, velho. Parece que é igual. Olha aqui, rapaziada. Cilindro, não, pegadinho do pistão. Coloca o pistão aí no bar primeiro, vai. Vamos ver, ó. Pino, já começa por aí, pino 14. Então. Já veio uma coincidência. 1-0 pra nós. Opa, pino 14, ó, o pistão coube. Marcha. E o cilindro, Carvão? Aqui, ó. Como que faz? Aí, boteca aí. Rápido. Boteca, ó. Oxi. Olha. Fala pra mim. Olha aqui, original. Ó, foi feito pra isso, galera. E o cabeçote? Aí, mano. 4 válvulas. Deu uma furação. Deu uma furação. Peraí, deixa eu só mirar aqui que eu não tô treinando ultimamente. Tá ruim, filho. Aí, ó. E, beleza, tá corrente de comando aqui, o ângulo, o alinhamento. Mostra pra galera aqui. Mostra lá, o editor. O editor. Rapaziada, tá pronto? Tá pronto, filho. É só colocar a corrente de comando, acertar a altura da corrente de comando. Lógico que não vai ser esse virabrequim, por isso que vocês estão vendo o pistão aqui, ó. Tá no ponto máximo aqui já, ó. PMS. A gente vai usar aquele virabrequim, então com 69 de curso, vai ser um pino de 3, então o pistão ele vai chegar no topo certinho e a gente vai fazer toda a supermontagem. Como se fosse um big block isso aqui, beleza. Né? É, mais alto. Vai ser um big block. Como é que comanda aqui? A gente vai adaptar uma, adaptar não, né? Praticamente a gente vai usar ou de estrada, ou de 160, CRF. É pra galera ver mais ou menos como é que vai ficar o negócio aí. Um pouquinho atrapalha aqui porque tem o descompressor ali. Beleza, mostra. Tira um print aí, marca nós, chega aí. Aí, ó. Então tira um print aí, ó. Um print desse motor aqui e marca lá nós no Instagram. É isso aí mesmo. Rapaziada, então esse é o motor de 150, parte de cima de R15. Ah, mas embaixo aqui nem coube certinho, não vai vazar nada? Como que tá? Mano, vai ter que fazer igual aqueles OHCzão. Vai ter que fazer. Não tem jeito, né, mano? Isso aí não vai ter jeito. Como esse motor é um motor de 150, eu não queria estragar ele. Porque eu poderia estar aqui, ó. Vim aqui, levar lá pro Cauê encher de solda aqui, encher de solda aqui, encher de solda aqui, encher de solda aqui. Beleza, a gente vai ter um motor sempre com a parte de cima de R15. Mas não é isso, não quer isso. Não. Porque, quebrou aqui, mano, posso descartar isso aqui e voltar a parte de 150. Então, o que a gente vai fazer, rapaziada? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. A gente vai fazer uma famosa flange inversora. Pra quem é preparador, pra quem já montou um vareta com parte de cima de OHC, é isso mesmo. Sabe o que eu tô falando. A gente vai pegar uma junta dessa. A gente vai pegar uma flange de 150, que vende ali, qualquer padaria tem, né? Principalmente a gente tem umas 3 mil dessa no estoque, o tamanho que nós quiser. Essa daqui eu vou num qualquer casa açougue, aí. Açougue. Qualquer açougue leva essa junta e fala, mano, agora que você corta uma flange aqui de 2 milímetros. A gente vai fazer a união delas, vai soldar e vamos ter uma flange inversora, onde a parte de baixo 150. Vai ser de 150. Vai manter a lubrificação aqui normal, que vai subir a lubrificação, subir bonitinho, a gente já fez esse estudo, tá? Antes de alguém pergunta. E em cima vai usar a parte aqui da R15, normalzinho. Pronto. Vai ficar mais ou menos assim, entendeu? Então a parte de baixo aqui, uma flange de R15 e aqui de 150. Ô Rick. E vai usar as duas juntas normal. O pessoal acabou de me mandar mensagem aqui no WhatsApp, ó. Perguntou, e a lubrificação? A água. Bem lembrado. Isso vai ficar no próximo vídeo. Nada. É porque falta. Vai deixar o pessoal ansioso, caramba. Lógico, não dá pra você. Dá.
nós conseguimos fazer, né? Uma peça aqui pra usar. Sim. Mas, mano, o da hora, neguinho, é usar o sistema com água, mano. Tudo, né, mano? Tudo. Aí, tipo assim, dá pra eliminar a água? Dá. A gente solda aqui, solda o cabeçote, ó. Aqui. Fecha tudo aí, os buracos. A gente solda aqui, plana, problema resolvido. Mas aí eu acho que não teria graça. É, mas que é o benefício do motor já controlado a temperatura e tal, né? Isso. É, entendeu? Já vai ser, não vai poder abusar mais ali do acerto. Nitrometano. Ah, o Clebão conseguiu ir pro outro 4 minutos com 70. Isso aí. 75% de nitro. Agora ele vai tentar nesse motor aqui usar 90% de nitro. Ah, e não é 200 metros, não, viu? É 4 km. 4 km é o que. Ah, e lembrando, essa moto vai ser injetada. Vai ser injetada. Pega pra nós o presentinho que tá ali dentro. Vamos pegar já, peraí. Pega ali o presentinho que tá escondido ali. A galera boca do dragão. A boca do dragão, nossa, vai ficar louco esse motor aí. Vai mesmo? Rapaz, não sei se eu te dou um beijo na boca agora ou na hora que estiver pronto funcionando. Não, tá os dois, é. Aqui como tem maldade, agora, qual que você escolheu primeiro aqui, então? Pra esse projeto aqui? É, já quebrou, né? Um balancinho, mas dá nada. Olha, agora não é que ele saiu mesmo aí? Hã? Como que... Tá porque sem, tá sem os parafusos aqui em cima. Então, beleza, mostra aí pra galera. A gente vai usar um TBI do quê? R15, só que. Só que preparado. Já também é Big Bore também. Temos um 34 e um 38. Então aqui a gente já fez uns cálculos aqui pra gente ver qual vai ser o melhor aqui pra essa moto, mas ainda a gente tá estudando ainda o que, que a gente quer alcançar de RPM e tal. Então, o neguinho também já viu aí. Lembrando que o motor lá da R15, ele gira original 11,5. Ele aceita mil de corte, vai gerar 12,5. Então esse motor aqui, por ter mais potência, mano, é papo de 13. Que é papo de 13 mil, cara. Vamos testar, vamos ver até onde tá a faixa de torque também, o que dá pra gente fazer, mais pelo comando variável e tal. Mas então, a gente passou a R15 no dinamômetro, vai até no corte. O corte vem, potência vem lá, né? Aí, então vai ficar melhor permanecer. Tem que permanecer assim, a parte que é o principal do gráfico de potência, né, de torque, é o cabeçote de comando. Aham, né? O cabeçote de principal, comando. Então, é né, mantendo mais ou menos o padrão, vai estar dentro da. Lembrando que a R15. Ela é 155 cilindrada. Esse motor aqui vai ter 200. O pistão 61, né, que é o 4mm, 61. Vamos pôr 61.8. Na verdade, aqui a gente vai usar esse pistão aqui, ó. A gente já tem um pronto aqui, 4 válvulas. Ah, ele vai passar um pelinho, 62, mano. Não é lixa saia. Não é lixa saia pra na participar do bololô, só deixar, né? É. Mas beleza, mas vamos fazer com 62, vai dar 204 cilindrada. É isso aí. Pô, se for ver o bololô. Os caras usam 80, 90, 80 e pouco de curso. Ele usa também. Mas vai com... Não, mas vai com 69, mano. Então vai pode com 4 válvulas, pra compensar o curso que tem. E relembrando um negócio que já esqueceram, teve uma vareta 4 válvulas que já competiu do bololô, né, mano? É isso mesmo. Então vai deixar então, correndo bololô com 4 válvulas. Tem que deixar, mano. Será? Aí tipo assim, se nós conseguir, se nós chegar... Se vai ser deixar... injetado também, não corre. Vai ser injetado, não corre, cara. Se os caras deixarem na participar do bololô, é uma promessa que eu já tô fazendo agora. A gente vai deixar medir o curso. Vai provar que é 69 de curso esse motor aqui. Então a gente vai deixar medir o curso. E é isso aí, rapaziada. 4 válvulas. Vai ser injetado. Só que é um motor que já vai andar no combustível. Então, né? então mais ou menos, tinha que dizer que entre os três primeiros você já vai chegar. Não, se chegar. Então, mas aí quem tem que dizer o que. Se vai medir o curso, já vai chegar em terceiro, pelo menos. Ó, né? Aí tem o 69 de curso que chegou em terceiro. Porque o Clebão já voltou ele na moto montada. Já. A gente tem um motor de 7 marchas, que nunca correu num bololô, mas nós sabemos que ele é o melhor motor que a gente tem hoje na categoria. E vai ter esse. Certo. Então, neguinho. Então, eu acho. Novidade, né, mano? Eu acho que ele não vai ficar melhor que o 7 marcha. E nem pior que. Mas eu acho que não vai ficar muito longe. Só que vai ficar melhor que o 69 que chegou em terceiro. Isso aí eu tenho certeza. Ah, você tem que vir, né? Com essa... eu creio que ele vai dar uma briga boa. Com 7 marchas, vai dar uma briga boa. Tipo assim, você vai andar, você fala, mano, o bagulho de final vem uma coisa, só que o outro tem mais torque porque tem mais cilindrada. É. Ah, você precisa ter de 4 válvulas, né, mano? Do outro vai ser melhor. O twistão aí, o bagulho é louco, né, mano? Quem conhece aí, quem mexe com o twistão, o bagulho é louco. É isso mesmo. Aí, como a gente vai começar agora o projeto, a gente vai montar o cabeçote original, não vai mexer em nada. Por enquanto, né, Clebão? Sim. Pra ter também conteúdo. Vamos fazer o projeto funcionar. Original com comando original. Depois que a gente montar, funcionar, andou, falou, mano, o motor vai vir potência, vai vir resultado, vai passando dinamômetro original, aí vem com as melhorias. Sim. Cabeçote, isso. Comando, se tiver necessidade de aumentar a válvula, eu acho que não vai ter necessidade, porque... E a gente avalia bem a taxa de compressão também, se dá pra aumentar, não dá, o que eles vão fazer? Então, neguinho, você tá me falando que é só fazer uma frente inversora e vai dar certo. Em marcha, não tem. Bora, vai subir aqui bonitinho.
Bonitinho, sem dor de cabeça. A gente vai colocar no próprio. Então, tipo assim, a gente vai colocar esse motor numa moto montada primeiro. Pra conhecer o motor. Andar na rua e não ter problema com a fiscalização. Lógico, ó. Depois, se der tudo bom, a gente vai colocar no protótipo. Então vai ser um protótipo com radiador de água e tudo mais, mano. Nossa, chique, primeiro, mano. Nossa, que louco. Nossa, véio. Motor, 4 válvulas, comando variável, refrigerado a água. Tudo isso numa Titan 150. Meu é isso Deus aí. Do céu. Pô, já fizeram par de baixo com par de cima de dois tempos. É mesmo? Já fizeram par de baixo de 150 com par de cima de XL350, que eu já vi. É, do Twister invertido. TDS. Twister invertido, mas de R15, 4 válvulas, eu nunca vi. Essa aqui é a primeira. É verdade. Né? Essa é a primeira, rapaz. Se tem alguém que já fez um motor desse, marca a gente, coloca aí o link do YouTube, da rede social do carro, pra gente entrar e ver o projeto. Mas tipo assim, projeto funciona, andando bem mesmo. Projeto montado, igual tá mostrando aqui, o cara colocou uma parte de cima e falou que fez. Não, eu quero projeto andando, funcionando, ligando, acelerando, andando. Porque projeto assim, não tem, não faz. Ah, mas não tem como ter um desse, a moto saiu ontem, mano. Aqui no Brasil não tem, mano. Então, eu também acho que não tem. Pode ter alguma moto parecida, que é mais ou menos igual ao cabeçote. Mas o cara falar que montou um R15, eu acho que não tem. Só se for da Tailândia, não vale, tá? Pra tailandês, eles fazem daqui em 3 cilindros, se eles quiserem. Faz mesmo. Dentro do Brasil. E lá na Tailândia nem vai ter esse motor de 150. Os caras fazem um... Os caras montam lá um motor de pop, daí. Não, os caras fazem aquele cilindro de Billet lá. Billet, né? Rapaz, aqui os caras montam quantos cilindros que ele quiser. Os caras montam motor de pop, faz 5 segundos na arrancada, doido. Faz. Mano, então é isso. Cabeçote, escapamento, a gente vai ter que desenvolver uma curva, o restante GRS. Mas aqui o Cauê, como ele fez na minha moto lá em 2 horas, pra ele fazer só a curvinha aqui, ele faz 2 minutos. O resto é GRS e marcha. Então é isso. Próximo vídeo, rapaziada, eu vou trazer pra vocês a flange pronta. Fazendo essa flange, que eu vou desenrolar essa flange pra você, o Cauê. Então eu vou filmar ele fazendo essa flange. A gente vai fazer o encamisamento. O cara tá arrastando. Fica quieto lá, o editor lá dando trabalho. Ô, editor, qual que fica? O bicho tá espumando. Ai, caralho, vai. Ó, fazer encamisamento. Quando pegar você nos bastidores do óculos. Ligação, assim. Colocar o pistãozinho, fazer retífico é tudo. E. Mais o quê? Próximo passo? Mas resumindo aqui, pra você. Não vai dar pra utilizar esse cilindro aqui por causa do curso, correto? Uhum. Como assim, esse cilindro? Não, do jeito que tá aqui já. Porque aqui tá pronto, né, mano? Esse cilindro é meu, rapaz. Esse daqui é meu. Não dá aí. Vou usar esse cilindro aqui. Ué. Só que nós vamos encamisar pra colocar esse pistão. Ó, não cabe o pistão aqui. E aqui é curtinho também, né? Não, aí o copo vai ser um pouco maior, o do curso, é. Pelo jeito aqui, eles vão sair pra fora com o menor de curso. Porque a R15, ela é só 58 de curso. Nossa. Pra nós a 69, 70. Então vai sair pra fora. Então, eu acho que o bloco é mais baixo aqui também dela, né, mano? Igual de CRF, né? Por isso que o cilindro é dessa altura aí. Porque o cilindro desse aqui é igual nos uns 80 de curso. Não, mas o curso então, é pequeno, o motor vai ficar da altura do outro motor lá, 860, viu, neguinho? 80 de curso, filho. Altura, né? Porque olha o tamanho do cabeçote com válvula e tudo aí. É, mano, ninguém tá falando lá embaixo, filho. Que aqui entra dentro do bloco aqui, ó. E lá, imagina como que não é esse aqui pra poder dar só esse curso aí, olha o tamanho que é esse aqui. Então, provavelmente acho que nem deve entrar o pistão aqui, dentro do bloco. Fica só 58. Aqui, então, não, é 58 por 58 o motor. Não, mas se pegar 58 de curso aqui, ó. Não, é 58 de pistão por 58.7 de curso. Olha o tanto que dá. É um motorzão quadrado. Não, é o motor da R15. Então vem até ele mesmo. Fica aqui dentro. Uhum. Nem faz nunca igual esse. No encamisamento. É pra não esquentar, né? No encamisamento eu já vou deixar um 5 mm maior. Passando o copo, entendeu? Aí no caso esse alumínio aqui ele vai manter aqui, não vai estourar. Porque a gente vai encamisar, como chama aqui? O colarinho. Ele vai fixar aqui em cima desse copo de alumínio. Pra segurar. Então vai manter o copo de alumínio, que a gente vai usar a refrigeração a água. Uhum. Só que aí, tipo assim, aqui vai ter alumínio. Aí daqui pra baixo vai ser a camisa mesmo que vai passar, normal. Pensando no original, mas. Vai ter alumínio pra baixo, né? Vamos passar aqui mais 5, mas vai ser o aço, né? A própria camisa vai passar, mas daí pra nós não vai influenciar em nada. Então é isso aí, rapaziada. Motor de 204 cilindrada, 4 válvulas refrigerada a água, comando variável, tá bom? Injetado. Vai ficar top esse motor, mano. Centralzinha remapeada. O comando aí, galera, já assistiu os vídeos da minha R15, já sabe como funciona esse sistema aqui. Não precisa
mostrar como funciona, né? A gente já mostrou bastante. Não ficar mostrando muito não, senão o nego vai querer. Então é isso, tá, Neguinho? Próximo vídeo é mostrando fazendo as peças, mano. Já pra já fazer a montagem. Já adaptar o virabrequim, que isso daí não tem muito. Então próximo vídeo a gente vai trazer já uma pré-montagem desse motor, mano. Que aqui já dá pra adaptar aqui só pra gente ver alturas, né? Que aí depois a gente vê onde vai passar, na parte de baixo e tal. E depois já vem com a flange aqui, já pra ver a altura se vai ter que tirar do cilindro ou não. Cabeçote não precisa fazer nada, mano. Não, como se fosse original por enquanto, não mexei nada nele. Outra coisa que você não mostrou pra galera é os prisioneiros, Rick, vai ter que trocar. Prisioneiro, mano. A gente tá aqui, rapaziada. A gente tem mais algumas opções, tem mais. A gente tem um aqui que é preparado, só que ficou curto, olha o tamanho. É grande, mas a gente mediu aqui mais ou menos, ficou curto. É aqui, ó. A gente tem essa opção aqui. Isso aqui é duas barras de titânio que eu tenho. Dá pra fazer a rosca aqui, tornear, deixar certo. Beleza. É uma opção. E temos aqui mais barras de titânio. Aí isso é leve, tá bom? Rapaz, é leve demais, mano. Então a gente vai fazer, provavelmente, eu vou usar essas barras roscadas aqui de titânio e cortar ela na altura que não vai precisar. Não dá pra usar. Não dá. Nem apareceu aqui. É. Então vai ter que ser isso aqui mesmo. As barras roscadas. E assim, então o que, que vai ter de adaptação? Adaptação mesmo, assim, que vai ter que fazer? É a barra, o prisioneiro, a flange inversora, e a gente tem que adaptar a corrente de comando de 150, a corrente de comando não, a engrenagem de comando aqui. Isso. Porque aqui a gente usa essa engrenagem. Só que vocês viram aí nos stories eu fazendo um desse pra minha moto, né? Então vocês já sabem que já temos um comando desse pronto. Aqui usa essa engrenagem. Mas não dá pra você colocar essa engrenagem aqui, porque a não ser que você trocasse de baixo. De baixo, né? Mas não dá certo, provavelmente é diferente. Então a gente vai. Eu tenho outro comando pronto que não tá aqui agora. A gente vai tornear aqui, colocar a flange 150 e usar a. A gente vai conseguir enquadrar esse comando pra frente, pra trás, pra cima e pra baixo, igual o videogame. Como é que dizer? X quadrado. Então é isso aí, rapaziada. Esse projeto aqui eu creio que. Mano. Duas semaninhas, tá andando. E a gente tem duas motos pra jogar montada. É mais fácil jogar na injetada, já tá pronto com o chicote. É, mas acho que vai ser mais fácil. O problema é saber se vai caber no quadro. É, vai ter que caber aqui, ó. Se não caber lá, aí a gente joga na ML. É mais fácil o chicote pra lá pra ML, porque a ML e o quadro é assim, né? E é mais fácil de cortar aqui se precisar. Mas também se for pra cortar o outro quadro, não é corta, fica. Quem tem dó é viola. Não, vai dar certo, é comigo. Essa parte não é desenrola. Então é isso, rapaziada. Mais uma vez, lembrando e agradecendo aí a Temac por mandar esse vibrequim pra gente fazer essa parceria aí. E esse projeto top com o vibrequim de XRE 190, só com o pini de 3. Marcha. E ser feliz. Mas igual eu falei, próximo vídeo também vou trazer uma biela forjada pra vocês. É isso? Marcha. Então marcha, rapaziada. Comenta o projeto, vai dar certo, não vai dar. Qual é o seu palpite, qual é a expectativa de velocidade. Eu acho esse motor aqui, mas tira uns 200, eu vou falar, já vai estourar igual, Thiago. 220 por hora fácil. Rapaz. Ô? Protótipo, né? É, protótipo. 220 por hora fácil. É bom que no protótipo cabe. Vamos falar na moto ali, na motinha mondada. Eu vou ser bem otimista. 210 por hora, fácil. Você já sabe, né? E o outro vídeo? É? Será que ele sortou já o vídeo? Não sortou nada. Qual vídeo? Não sei. Não. Vai que o motor não corre, né, mano? Vai, tudo pode acontecer, né? Lembrando que vai fazer balanceamento, tudo bonitinho. Mano, a gente vai usar o sistema original, que não vai ter dor de cabeça com nada, de cava, nada. Já tá a cava, tá pronta, comando original. Não sabe qual que seria bom, já que você tá pedindo na Tailândia duas peças, a gente tem um virabrequinho da R15, mano. Pra ter uma noção. Pra gente fazer o cálculo de balanceamento. Se é interessante, porque a gente sabe que um motor de 150 usa tal valor. É. E na R15, será que é a mesma coisa? Verdade. Será que o peso do balanceiro? Desmontar o meu lá e calcular, depois, né? Mas desmonta, calcula e monta de novo. Porque usa balanceiro também, bom, né? Usa? Não usa balanceiro? A certeza, mano. O que no motor da R15. Usa balanceiro motor da R15. Então, porque, tipo assim, vamos supor, se você comparar dois motores que são iguais praticamente, o de 300 e o da Twister. Porém com cilindradas diferentes. O balanceamento do balanceiro e do virabrequim são diferentes, mano. É diferente. O peso é outro. Ah, entendi. Por enquanto a gente vai ter que montar isso aqui no que a gente testa na 150, né? Infelizmente. A gente vai ter que montar aqui com o balanceamento que nós acho que vai dar bom. Vai manter o balanceiro, né? Porque aqui o curso que nós temos aqui é pouco. A gente vai fazer o trampo no câmbio, o trampo que é pelinho. E é isso aí. Ah, lembrando vocês, galera. A gente tá esquecendo uma coisa, falando do R15 aqui.
Essa moto ela tá na ação, na rifa, a famosa rifa, por apenas 8 centavos. Só isso? Véio. Só isso. Rapaz, hoje 8 centavos não dá pra comprar nenhum pão. É só clicar no link. Dá pão, mano. Ou porque você pegar um pão meio cheinho, tá no quilo agora o pão, mano. Você tá morto, você vai comer. Rapaziada, clica no link na descrição por apenas 8 centavos, pode ser sua, a R15 mais rápida do Brasil, até que alguém vem e dá pau em mim contra a R15. Igual da Ninja 400. Mas demorou, hein? Demorou. Não, demorou. A R15 o cara não veio, né? A Ninja 400 o cara não veio. Mas que foi de zoião, mas... Supetão. Só que aí... Mas não, mas né, foi bobo também, né, mano? Porque se nós tivesse no agora, nós já ia estar no produto, todos os bagulhos. Nós teve a oportunidade de testar mais, de colocar mais transmissão, a gente foi pra frente, quer dizer. A gente foi muito pra frente, porque a nossa moto era muito superior. A gente foi desacreditado. E tomamos na rodela preta. A preta é a sua, minha branquinha. Tá vendo? Isso aí. Então, tem que colocar no meio. Ele tem a rodela dele, ele tem no meio. Se a dele é preta, é porque tá sendo usada. Aí, ó. Tá queimadinha. Ó, por 8 centavinhos, e eu tô fazendo a promessa. Promessa é dívida. Eu vou entregar essa moto, essa R15, pro ganhador, dando 200 por hora. Marcha. Se não der 200 por hora, eu pago em dinheiro e fico R15. Nem que se for em cima da carretinha, mas vai dar 200. Vai dar, não, vai dar 200 no chão. Primeiro R15. Ó, tem um vídeo. Ele tá contente. Tem um vídeo do R15 no dinamômetro, dando 190 e poucos por hora. Mas no dinamômetro. Aí eu ponho o trampião ali, 18 se ali. Se colocar só BM vai lá, trampião 50, não, vai dar 400. Se eu pôr um 20 ali na. Eu dou 235 por hora. Mas é 200 por hora. No por chão. Hora, 200 por hora. 200 por hora. No chão. E lembrando. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus. Marcha. Que ela vai com esse kit. Meia? A R15 vai com esse kit. Vai melhorar bastante. Pistão 63. Né? Não, não é o 62, não. É o outro. Aqui, filho. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Pistão 63. Ela vai pra vocês com 185 cilindrada. Comando preparado variável. Já tá com um preparado lá. Cabeçote. Mas a gente vai fazer um comando melhor. A gente vai fazer cabeçote. E ela vai pra vocês, rapaziada. Dando 200 por hora. É só clicar, fez sua fezinha por aqui. Né, 8 centavos e tem cota premiada. Eu solto toda madrugada a cota premiada. Isso daí é só no Instagram, tá? As cota premiada. Entra no nosso Instagram, inscreve no nosso Instagram, segue no nosso Instagram e arrasta pra cima. Tchau, obrigado.